literatura traz que quando a gente realiza o agachamento, se você passar o joelho das pontas dos pés ao realizar o exercício, você pode sobrecarregar o joelho. Isso já é bem batido na literatura e é usado, inclusive, nas salas de musculação. No entanto, né, o agachamento, ele implica em você colocar uma carga nos ombros muito grande. Essa carga, ela serve para você treinar os membros inferiores, mas também acaba gerando sobrecargas no tronco. Então, nós resolvemos investigar isso com mais profundidade. Ao passar o joelho da ponta do pé, você sobrecarrega o joelho, no entanto, você consegue manter o tronco numa posição mais verticalizada, né? Isso gera menor sobrecarga na coluna. Mas nenhum estudo tinha relatado o que acontece com a postura da coluna. Se ela vai ficar mais cifótica, se aumenta a lordose, o que acontece com o formato da coluna. Isso também é uma outra variável que tem relação com o risco do exercício. A lordose nada mais é do que a curvatura da coluna, né? No caso da região lombar, ela é côncava para trás para a maioria das pessoas. Isso é saudável, né? Quando a gente aplica carga na coluna, o ideal é a gente manter essa lordose para que não aconteça sobrecargas nos discos intervertebrais. A partir daí, nós criamos um projeto grande e amplo que é voltado para a análise cinemática da coluna vertebral. Para poder realizar esse estudo, nós desenvolvemos um sistema para avaliação da postura vertebral. Criei um software chamado Dynamic Posture. Com esse software, nós então investigamos a coluna em diversos contextos, desde a pessoa andando, correndo, saltando, inclusive realizando o agachamento. Nós investigamos, então, o que vai acontecer na coluna quando a gente realiza o agachamento e se a gente variar o jeito de execução desse exercício, né, se você consegue preservar mais a lordose ou não. Nós fizemos um convite para a comunidade, para pessoas que já treinavam musculação há pelo menos um ano. Nós perguntamos a essas pessoas qual que era a carga que eles usavam no exercício de agachamento. E nós usamos essa carga como referência para as nossas análises. Nós demarcamos a coluna dessas pessoas, filmamos essas pessoas paradas, andando. Daí nós tiramos a referência do que seria a lordose ideal para essas pessoas, né? Nós tiramos a postura neutra. Depois, então, essas pessoas realizaram o agachamento de maneira livre e de maneira restrita. Então, elas foram orientadas a agachar, passando de propósito o joelho da ponta dos pés e depois refizeram, né, não passando o joelho. E após a análise dos dados, nós percebemos que todo mundo acaba flexionando a coluna, ou seja, perdendo a sua lordose, tanto numa técnica quanto na outra. No entanto, como já era a nossa hipótese, como era esperado, quando a pessoa passa o joelho da ponta do pé, a pessoa consegue preservar um pouco mais essa lordose. Ou seja, para a coluna, passar o joelho da ponta do pé é mais seguro, né? O risco de lesão ou de adaptações crônicas não desejáveis é menor. Então é melhor para a coluna fazer o agachamento passando o joelho da ponta do pé.